Bom, gente, aqui onde eu moro tá sem luz, mas eu vou aproveitando aí a iluminação da câmera. Eu creio que vocês lembrem do sabão que eu coloquei que não deu certo, não endureceu. Então, eu vou fazer um detergente com ele, mas eu vou colocar somente mais um ingrediente. Além da água, é claro, né? Então, eu quero fazer uma quantidade até um certo grande. Então, eu vou dar uma picadinha aqui. Deixa eu ver, vou colocar uma barra maior. Tem três. E vou deixar as outras para poder fazer, estar fazendo um sabão. Então, eu vou picar assim, todinho, e vou deixar, como aqui no Rio tá fazendo muito calor, hoje, agora não, né? Choveu um pouquinho, eu vou deixar ele, colocar aqui dentro 2 litros de água, tá? E amanhã eu vou deixar ele no sol, derretendo no sol, quando amanhecer. Ele vai derreter sozinho no sol. E nós vamos acrescentar outro ingrediente. Se caso ele não fique grossinho, como ele não enrijeceu, né? Mas eu creio que nem por isso ele deixou de estar ruim. Como eu falo pra vocês que eu aproveito tudo, eu não jogo nada fora. Se vocês chegarem ali na minha área de serviço, vocês vão ver sabão que não acaba mais. Porque eu vou fazendo, conforme as pessoas vão me encomendando, eu vou fazendo. Aí vocês devem estar assim, ah, ele tá cortando um pedaço grande. Não, ele tá molezinho, gente. Eu falei que não... Tá? Então, aqui agora eu vou colocar 2 litros de água, tá? Já são 18 horas, eu vou colocar água nele e vou deixá-lo até amanhã com água e temperatura ambiente. E amanhã eu vou colocar ele no sol, ele vai derreter no sol, tá bom, gente? Deixa eu ali pegar a água, vocês vão escutar o barulho. Espera sempre que vocês veem, tá? Eu tô colocando esse potinho aqui, ó. 1 litro. Não sei que sabão é esse. Depois que eu colocar ele, eu vou colocar na descrição. Então, ó, gente, cobriu. Até que cubra, então vocês façam assim. Se na cidade de vocês também tiver esse calorzão como tá aqui, né? Porque aqui no Rio, haja paciência. Mas agora à tarde até que tá ventando, graças a Deus choveu, né? E, gente, vamos orar, né? Nós não sabemos quantas pessoas, se houve realmente vítimas. Eu vi pessoas sendo resgatadas sobre o acidente que aconteceu lá em Minas Gerais, né? Mais uma vez, né? Uma barragem, parece, se rompeu. Então, vamos estar orando por eles. Tá bom? Vamos ser solidárias. Então, aqui fica o início do nosso detergente. O detergente feito de forma diferente. Até cobrir. Mesmo que não seja 2 litros, chega a 2 litros, chegue menos litros. E nós vamos sempre assim cobrindo. E amanhã cedinho o sol nasceu, ele já vai pro sol para ele
derreter lá no sol, para a gente poder economizar um pouquinho, né? E o que a gente vai colocar nele, nem é tão caro e a gente tem em casa, tá? É só para a gente aproveitar. Aquela pessoa fica assim: André, e agora o que que eu vou fazer? Meu sabão não endureceu. André, como é que eu faço? Eu derreto ele e faço de novo? Olha, gente, eu não aconselho, porque eu perdi muita panela assim, por causa da soda. A não ser que o sabão seja sem soda, tá? Porque a soda corrói a panela. Tá bom? A não ser que você faça no latão. Eu aconselho mais você fazer um sabão pastoso, um detergente líquido para lavar louça, para lavar roupa, algo assim, para lavar banheiro, tá? Então vamos ficar assim. Esse aí é o nosso detergente, tá bom? Beijão. Olá, gente. Boa noite, né? Que agora que acabou de escurecer. Não sei se vocês lembram, né? Que tem um tempo que eu não mexo nessa receita aqui. Tempo não, né? 2 dias. Que eu falei pra vocês que eu ia deixar pra derreter. Coloquei 2 litros de água. E ia deixar. Isso aqui é o sabão. Meu sabão. Lembra que eu coloquei que não deu certo e eu falei que eu ia aproveitar, ia fazer detergente, né? Tem um pedido muito para fazer aqui detergente de cor, né? Então aqui esse é o detergente. Nós vamos colocar aqui, vamos colocar na verdade numa panela, um vasilhame um pouquinho maior. Eu acho que vai dar até mais, depois a gente vai ter que trocar até depois. Eu quero que vocês vejam que o sol, olha, é meu amigo. Me economizou gás. Vocês podem fazer a mesma coisa, desde que vocês não tenham pressa para fazer, tá? E eu demorei 2 dias porque foi domingo, então domingo eu me dedico à obra do Senhor, então eu não peguei, mas olha, tá uma coisa aqui. Dá pra fazer uma pasta, né? Sempre falo. Dá pra fazer tanta coisa. Então eu não joguei o sabão. Ainda tem um outro sabão ali que não deu certo. E aquele sabão que eu fiz, colorido, de bicarbonato. Realmente falaram pra mim: André, se você deixar secar, ele ia ficar legal. Tá ótimo, gente. Tá ótimo. Que eu não mexi, ele tá legal. Tá legal mesmo. Tá? Então eu vou, ó, derramar aqui. Eu poderia colocar direto na outra bacia, ela vai estar bem aqui do meu lado, mas eu quero que vocês vejam que o sol realmente derreteu, tá? Então a gente não usou aqui. Eu nem precisaria colocar agora água quente, mas é que eu vou colocar aqui dois ingredientes que eu quero que ele se dissolva. Então, por isso eu vou colocar a água quente, tá, gente? E acho que mesmo. Tô tão feliz, gente, que eu consegui finalmente o material que eu precisava para poder colocar aqui o sabão em pó, que é muito difícil a gente encontrar aqueles saquinhos, né? Já tá no local que faça, né? Para colocar o nosso sabão em pó para vender. Aí eu encontrei. Então eu vou colocar agora 1 litro de água fervente, tá? Não porque tem alguma coisa que ainda que derreter, e sim pelo ingrediente que eu vou colocar, tá? Na verdade, eu vou colocar só um só, porque pelo jeitinho que eu tô vendo, se eu colocar o outro,
vai engrossar, vai render. E o que vocês querem? Que isso renda mais ou não? Que pergunta, né, Andréia? Claro que vocês vão querer que renda mais. Então, é o seguinte, vamos fazer um trato. Eu vou explicar a vocês. Se a gente colocar sal, ele vai render mais. Se a gente colocar só o açúcar, vai ficar um ótimo detergente. Vai dar um pouquinho só menos de quantidade. Um pouquinho só não, um pouquinho menos de quantidade, tá? Pode ficar tão denso quanto a gente colocar o sal. E com sal, o sal é bactericida, é germicida, né? E já o açúcar, ele serve como glicerina para nossas mãos e tudo mais. Eu vejo assim, que quando eu coloco sal, a tendência dele é aumentar a quantidade, tá? Então eu vou lá pegar e já volto, gente. Aqui, ó, colherzinha, tá? Já coloquei os dois aqui. Como tá quente, então eu vou colocando e misturando. Vai engrossar ainda mais. Linda, né, gente? Então vamos lá. A gente colocou aqui. Agora a gente vai colocar. Eu tenho 1,5 litro aqui de água fria. Vamos ver se vai caber aqui. Sempre mexendo, gente, ó. Batida ritmada. Nós vamos ter que fazer o quê? Transferir. Prometo que não vai demorar muito, não. Como sempre, sim, né? Eu prometo, né? Aí demora assim, tipo, meia hora, uns 40 minutos o vídeo. Sabe? Aí eu de repente assim suja a mesa. A outra bacia já tá aqui. Já mostrei pra vocês que minha bacia tá arranhada. Gente, deixa eu ver agora se tá dando pra vocês verem. Se tem que aumentar, tem que aumentar um pouquinho. E tem que aproximar também. Ai, André, você lembra quantos litros você já colocou? Já, 4,5 litros. Olha só que coisa linda. Pode uma coisa dessa, gente? Eu vejo aqui um doce de leite. Eu não tô vendo nada azul. E você sabia que daqui a gente pode transformar até em um amaciante? Em outras coisas mais. Tem sabonete também, porque o sabonete também é feito de soda. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou botar a água dentro da bacia pra gente aproveitar, tá? Então, aqui tem 4,5 litros. E eu volto já já. Bom, gente. Eu lavei a bacia, essa bacia, a água dessa bacia, eu fui medindo no liquidificador, tá? E coloquei na outra bacia que também fui lavando. Caiu um mosquito aqui que eu não convidei não, mas tudo bem. Então tá aqui, ó, aqui tem 4,5 litros. Vamos ver? Vamos colocar metade.
Gente, tá parecendo um sabão de lavar roupa. Aí você vai falar assim, Andréia, como é que você sabe quantas barras tem aí? Tem 6 barras, aquelas minhas barrinhas, de sabão. Aqui tem 6 barrinhas, tá? De 200, então, 1 quilo 200. Olha como é que ele está. Prestem atenção. Vamos terminar de colocar o restante. Então, aqui nós já temos um total de 9 litros. Ainda tem aqui, tá vendo? Ó? Vamos continuar mexendo. Então, por que você está fazendo essa receita boba, Andréia? Por que você está assim? Gente, tem muita gente que está entrando agora, que está se adaptando ainda ao YouTube, aprendendo receita. Tem gente que fala assim, eu nunca vi o seu canal, eu nunca vi esses canais de receita. Você vai fazer sabão? Hoje eu estava comprando o suco, né, que eu faço aqui também o sabão de suco, né? Aí o moço falou, ai, não tem de limão, moço. Falei, não, só serve de limão. Eu falei, é porque eu quero botar um sabão. Ele no sabão, quer dizer, tem gente que a gente encontra por aí que não conhece, não sabe. Então, por isso que eu faço essas receitinhas que algumas pessoas dizem que são bobas. Então, vamos lá. Ainda tá parecendo com sabão, eu quero ele parecido com detergente. Eu vou pegar mais água. Só um minuto, gente. Gente, vocês vão observar que a água ainda está suja porque eu botei na mesma bacia que estava o sabão. Nós vamos colocar aqui metade. Aqui tem 4 litros de leite. Metade. Mexer aqui com esse. Agora tá com mais carinha de detergente. E com o sal e o açúcar que nós colocamos, a tendência dele é engrossar. Então, nós fizemos aqui 9 com mais 2,25. 11 litros, 12 litros, com certeza, ó, tá quentinho ainda, agora sim. Aqui ele vai engrossar, com 6 barrinhas, nós fizemos 12 litros e 3 colheres de açúcar e 3 colheres de sal. Que receita é essa, André? Essa aqui é uma receita que eu estou ensinando a você. Quando o seu sabão você achar que não dá certo, você não vai pegar e jogar fora. Eu recebo fotos, eu recebo mensagens, eu recebo, e agora o que eu vou fazer? Eu gastei meu dinheiro quase arrancando o cabelo, só Jesus sabe. Então eu estou mostrando a você que não é para você se desesperar. Ah, André, você colocou água demais. Eu não coloquei água demais não, tá? Ó, já não é a primeira vez que eu faço isso. Então, aqui você vê, ó. A gente vai deixar parado uns 3 dias. Se você quiser deixar, você pode deixar. Porque o sabão, na verdade, você já pode usar aqui, tá? Porque ele já teve o período de cura dele certinho. Eu deixei antes de fazer. Então, eu gosto do meu detergente assim. Isso aqui vai lá pra minha loja pra vender. Só, gente, que eu sou metida e eu quero um pouquinho de cor. Vamos ver se dessa vez fica azul. Vamos. Todo mundo. Juntinho. Mesmo pensamento. Azul. Azul. Nem que fique azul turquesa, azul marinho, mas azul. Vamos. Juntinho. Azul. Azul. Ai. Não vai dizer que tá ficando verde, não. Sou eu que vou virar o Hulk daqui a pouco, gente. Azul, precisa de mais azul. Mais azul, mamãe, mais azul. Não, gente, tá bom.
Eu não quero imitar ninguém, não. Já ficou azul. Agora eu vou pegar essa bacia aqui. Que assim, tá leve pra caramba. Muito leve, sabe? Leve mesmo. Vocês nem imaginam o peso dela. Muito, muito leve. Vou colocar aqui um pouquinho dessa água abençoada. Que sobrou. Ah, Andréia, mas ela tá com um pouquinho de espuminha. Ó, quase nenhuma, gente. Mas se vocês quiserem, eu posso trocar, tá? Mas a minha esponja não tá com espuminha, não. Certo? Então, nós vamos colocar aqui, ó. Pra ver se esse detergente vai valer a pena. Ó. Caiu na água. Tem aqui uma, porque a minha soda estragou, né? Minha filha fez uma bênção. Eu não vou nem falar o que ela vai, mas pelo menos vocês vão ver que dá brilho. Limpa. E tem esse próprio potezinho ali, que antes de eu colocar o açúcar, eu não me servi que tava com óleo que eu já havia untado, que eu já deixei meu material preparado. Então, aqui, ó, levinha, e esse potinho aqui. Se precisar de mais água, a gente pega aqui, ó, e toma espuma. Então, aqui, agora a gente vai ver primeiro esse aqui, né? Vamos colocar mais água. Vamos lá. Colocar mais água pra ver por dentro como é que ficou. Ó. Esse sabão vem aqui por fora, tá, gente? Ó, não tem gordura. Vamos ver como é que vai ficar esse aqui. Não vai ficar com aquele brilho, porque eu falei pra vocês, tomou um banho de soda. Não sei como é que sobreviveu esse aqui. Mas espuma. Ó, nós temos. Não deu pra tirar tudo, mas limpou. Então, gente, tá aí. Não jogue o seu sabão quando ficar. Andréia, a água subiu. Daqui a pouco eu vou mostrar a vocês que eu fiz um sabão onde a água sobe e fica aquela parte endurecida em cima. E vou mostrar a vocês, tá? Daqui a pouquinho eu vou botar para vocês poderem ver, tá bom? Uma receita assim também. Tá certo? Vamos ver como é que é o caimento dentro da garrafa. Mas, Andréia, você pensou em tudo? Eu tenho que pensar em tudo porque me perguntam tudo. Eu tenho que ter resposta para tudo. Mas você fica chateada? Claro que não, gente. Se vocês não me derem trabalho, como é que eu vou ter trabalho? Como é que eu vou receber? Esse é o meu trabalho. É explicar a vocês com amor, com paciência, com clareza, com franqueza, sem mentira. Aqui, ó, tô falando pra vocês que vai engrossar. Então, quanto que eu posso vender, Andréia? Olha só, gente, eu aqui, como eu já falei aqui, pessoal que é baixa renda, e eu faço as minhas receitas e coloco lá pra vender. Então, eu vendo cada garrafinha a 99 centavos. Então, aqui eu tenho 2 litros. Então, eu vou vender essa garrafa aqui a R$4. E as pessoas não reclamam. Não reclamam porque é uma coisa de boa, de ótima qualidade. A minha vizinha falou assim, Andréia, eu não quero outra coisa. Eu não preciso nem esfregar. Minhas panelas não andam. Minhas panelas não ficam mais sujas. Elas não ficam mais sujas. Então, eu acho que é muito gostoso a gente poder ouvir tudo isso, né, gente?
A mesa ficou suja, mas a gente limpa, não tem problema. Aqui, ó, tudinho direitinho. E a gente tira uma foto bonita, tá? Então ficou um bom detergente. Então aqui nós fizemos um total de 12 litros. Poxa, André, como você pode afirmar se você botou 11 litros e alguns e 250? Pô, gente, tem o sabão, a coisa toda. E vocês vão ver depois. Eu posso até mostrar vocês. Eu vou encher as garrafas, né? Graças a Deus eu consegui encher as garrafas agora que eu tô ganhando bastante garrafa. Aí eu mostro a vocês, tá? Então tá aí um detergente que foi de um reaproveitamento de um sabão que não deu certo. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. E vou colocar assim, receitinha simples, para que você aprenda e não estrague o seu material, não perca o seu material, tá? Eu amo vocês, ó, demais.